canal Lena Muri. Hoje eu vou fazer uma receita que não precisa nem de fogo, só do micro-ondas, que é o cachorro quente do micro-ondas. E eu vou mostrar os ingredientes agora. Salsicha, molho de tomate, pão, se você quiser da sua preferência, aqui eu estou usando bisnaguinha, milho e batata palha. Se você não quiser usar nem milho nem batata palha, que se vocês não gostarem, não precisa, né? Se você quer assistir, curte, se inscreva-se e se liga aí. Agora eu vou limpar a salsicha, né? E vamos precisar da salsicha, de uma vasilha que pode ir no micro-ondas e de água. Agora eu vou entornar água aqui. Pode ser bastante, tá? E vou botar no micro-ondas por 1 minuto. Galera, eu botei 2 minutos, porque 1 não foi suficiente. Agora eu vou jogar água fora. E também vou cortar em rodelinha, que é o jeito que eu mais gosto. Agora que a salsicha já está cortada, eu vou fazer um molho. Que vamos botar um molho de tomate. Botar o milho. Botar um pouquinho de água, um pouquinho mesmo. Bom, eu acho. E vou botar um pouquinho de sal, bem pouquinho. Assim. Então, é só misturar e levar para o micro-ondas por 1 minuto. Agora que está pronto, eu vou preparar o cachorro-quente. Vou botar ketchup ou qualquer molho da sua preferência e qualquer recheio. Eu vou botar batata e está pronto para comer. Então, gente, tomara que vocês tenham gostado desse cachorro quente de micro-ondas. Beijos e tchau, tchau!